Prison Production. Cause I've never been defeated and I won't stop now. Whoa. Keep your hands up, get them in the sky. For the homies that ain't make it and my folks locked down. Whoa. I never went nowhere. Know what they saying, loot is back. Yeah. Blame it on that conjure. The hood call it Ludiak. And I'm on this foolish track, so I spit my foolish flow. My hands go up and down, down. Like strippers' booties go. Whoa. My verses still be serving. Type like a million virgins. Last time on the college. Fazer a fila, a galera trabalhando. Não tem o que fazer, filma a galera trabalhando. Agora é YouTube essa porra aí, né? Pode ser. É nóis na fila então, mano. Olha lá antes que desce nessa porra aqui. Olha o pessoal ouvindo, né? Vai, velho. Esse é o Maranhão, ó. Maranhão, sorridente, sempre sorridente. Olha aí, olha aí, ó. Mistério ali na família, ó. Jesus lindo. Olha o Orlilão chegando, favorando aí. Olha o Orlilão. O Wesley, quando não fica fazendo nada, fica só olhando pro Maranhão. Gostando, né, cara? Gosta um pouco, né? Alguém tem que ficar de boa. Alguém tem que ficar de boa aqui, né? Maranhão é um exemplo de trabalhador. Rebenta. É nóis, ó. Não, rebenta. Jesuíno lá? Jesuíno vai casar. Tô nóis. Olha o Juscelia brava comigo. Juscelia, eu também te amo, Juscelia. I love you, Juscelia. Ó, toma um café lá. Ô louco, Daniel. Vai deixar, Daniel? Maranhão vai deixar mais pra mim. Vou tentar, viu? Ah, tá vergonha aí, ó. Aí, ó. Agora é final.